Minha favorita Maria do Céu verá a sua vida mudar completamente. Ela vai passar do lixo ao luxo ao se envolver com Orlandinho ao longo da trama. A desajuizada e pobretona filha de Edivaldo vai trocar a insistência em Cassiano por uma vida ao lado do jovem ricaço. Quer saber mais sobre o final da personagem na trama? Então fique ligadinho aqui para não perder nenhum detalhe. E claro, não se esqueça de deixar o seu joinha e se inscrever no canal. Sem sucesso nas investidas em Cassiano e em sua relação com Harley, Céu vai encontrar uma oportunidade de se estabilizar se aproximando de Orlandinho. O rapaz homossexual é, na realidade, apaixonado pelo filho de Silene. Ao se assumir para a família, ele vai enfrentar o preconceito do pai, Darcy Queiroz, e acabará enviado a uma clínica psiquiátrica para passar por uma cura gay. Orlandinho, então, vai encontrar a saída ao conhecer Maria do Céu, que vai estar trabalhando para Silene como garota de programa a essa altura da trama. A jovem vai se aproveitar das dificuldades enfrentadas pelo rapaz para arrumar, enfim, um boy cheio de grana. Inicialmente, ele vai rejeitar os chamegos com ela. No entanto, o rapaz vai acabar se apaixonando de verdade pela irmã de Grace e será correspondido por ela. Numa loucura de amor, os dois chegarão a transar por 24 horas e terminarão a novela casados. Maria do Céu também vai descobrir que está grávida, mas o filho da ex-retirante será de Harley e não do ricaço. Apesar da confusão, ela ainda terá a herança de Orlandinho no nome. O bebê vai receber como segundo nome Donizete, em homenagem ao avô morto do suposto pai. Que loucura, né? Fique de olho no Notícias da TV para saber mais sobre a trama reapresentada no Vale a Pena Ver de Novo. Até mais, tchau, tchau!